Namami Dhanvantarimadi Devam. Om Shankam Chakram Upariadaschakarayo Divyaushadam Dakshine Vamena Nyakarena Samvridasudha Kumbham Jalukavanim Bibrana Karunakara Sukakara Sarvamaya Dvamsaka Sarvam Meduritam Chinatu Bhagavandam Vantari Santatam Om. As doenças são causadas por dosha. Sempre. Nunca vai haver, por definição no Ayurveda, jamais, em hipótese alguma, uma doença no teu corpo físico sem a presença de vata ou pita e ou kapha enquanto dosha. Dosha é a raiz do estado de doença no Ayurveda. Ponto. Porém, a gente vai entender aqui, anota aí. A gente vai entender aqui ama não só como um estado de que você tem material mal digerido no seu corpo, seja no teu estômago, seja na tua língua, seja nas suas fezes, seja onde for. Mas a gente vai considerar ama como um espessante do oceano causal metabólico, o plasma. Em ocidentalês, Urasadato. O que que significa isso? Significa que ama não é apenas uma substância, mas ela também é um coeficiente de liquidez, é um coeficiente de espessante. Sabe quando você pega um treco e joga um espessante no molho para ele ficar mais denso. Ok? E a perspectiva do Ayurveda é: quando este meio chamado plasma, ele está espesso demais, você não consegue mobilizar dosha do seu corpo metabólico para o seu tubo metabólico. Porque ama entope a porosidade dessa membrana. E você pode fazer força para arremessar aquele dosha do corpo metabólico para o tubo metabólico para ele ser ejetado. Mas é esse alto grau de especidade. E esse alto grau de adesividade tornam esta movimentação que o Ayurveda entende como fundamental para a saúde metabólica de tirar a caçamba de entulho, de dosha, de dentro do corpo metabólico e passar pelo portão do plasma até a rua do tubo metabólico, aonde o caminhão que pega a caçamba consegue levar isso embora. Essa ama gruda esse portão. E esse canal de espremer o líquido aonde vata, pitta e kapha enquanto doshas, na forma de excesso de gás, excesso de calor e excesso de líquido gelatinoso, colágeno, não está conseguindo ser passado por esses microporos. Isso não está conseguindo se passar porque a ama veda essa semipermeabilidade. E nesse momento, o Ayurveda não tem mais o que fazer por você. Lamento. Sorry, sorry. O Ayurveda, na média, não vai tirar doshas do seu corpo metabólico. Aí a gente vai ter que entrar numa discussão se o Rakta é corpo metabólico ou tubo metabólico. Mas para simplificar, a gente vai considerar assim: existe o tubo metabólico, existe o Rasa-Rakta, que é o complexo sanguíneo, e existe o corpo metabólico. O Rasa-Rakta ele não é nem exatamente corpo metabólico e nem exatamente tubo metabólico, ele meio que faz um meio-campo entre os dois setores. Ok? Então, o Ayurveda, ele só purga
dosha do teu sistema, ou através do Rasarakta, ou através do seu corpo metabólico, ou desculpa, tubo metabólico. Ele não sabe, e nem estou dizendo que teria, mas toda a noção de Panchakarma é jogar dosha do corpo metabólico para o tubo metabólico, e para isso, a permeabilidade da membrana, aonde esse movimento vai ser transposto a essa caçamba, não pode estar bloqueado, não pode estar grudado, não pode estar inoperante. Sabe? Quando você tipo tem uma obra e o portão para de funcionar, aí você fala, putz, não vai agora entrar mais areia, não vai mais entrar não sei o quê, etc. E tal. Sem esse portão funcionando, que é a membrana, porque aquilo dali grudou um cimento ali, tipo aquele negócio parou de funcionar, ok? Esta movimentação de dosha do corpo metabólico para o tubo metabólico fica impossível, ok? Então, ama não é só resíduo metabólico mal digerido que precisa ser excretado do teu sistema para você começar o Panchakarma. Ama é um estado pesado, viscoso, grudento, cimentício do teu sistema de plasma, que impede o espremimento. Sabe quando você pega uma laranja e aí você vai, meio que no manual mesmo, e aí vai ficando bagaço naqueles poreozinhos de onde passa o suco? Aí vai ficando bagaço, vai ficando semente, vai ficando bagaço, vai ficando semente, até um determinado ponto que o próprio suco já tem dificuldade de passar pela aquela quantidade toda de bagaço e de semente. Ok? Para a gente, essa é a ideia mais ou menos do que é o conceito de ama. O plasma não está conseguindo fluir do corpo metabólico para o tubo metabólico. Diga, perguntas. Por favor, diga. Não sei se eu vou conseguir formular a pergunta, que isso vai ficar melhor para ouvir depois o áudio do que agora, que eu já não estou entendendo direito. Mas assim, ó. Tu falou em duas situações diferentes, então tu ainda considera o ama também como resíduo metabólico e esse espessamento do plasma? Não é a mesma coisa, são situações diferentes? Não, é assim, não adianta só você achar que você, ao tirar a borra da língua da pessoa, você resolveu o problema metabólico da pessoa, entendeu? Então, tratar ama não é só você estar ali com a pessoa sem borra na língua. Tratar ama é quando você faz uma pressão no seu corpo metabólico e você consegue contaminar o seu tubo metabólico com dosha. Vou te dar um exemplo. Quando eu faço o Nadshodana ou quando eu faço o Ashtanga, vira e mexe, eu saio com a língua mais com borra do que quando eu entrei. A língua entra normal, tranquila, e ela termina essa prática com borra. Explique. O que aconteceu? Se, teoricamente, eu tinha que ficar mais saudável. O que aconteceu é que o dosha que estava no meu corpo metabólico, ele foi conseguido de ser transportado para o meu tubo metabólico, porque meu plasma não estava muito pesado. Se meu plasma estiver muito pesado, na hora que eu estou fazendo ashtanga ou qualquer coisa assim, eu vou ficar com febre. Porque o que vai acontecer? O meu plasma vai estar disfuncional, esse dosha vai ser trazido do corpo metabólico para o plasma não vai conseguir esplachar para o tubo metabólico, e aí o plasma vai ficar cheio de dosha, e isso vai gerar febre. Okay? Definição de febre no Ayurveda, quando você fica com uma quantidade disfuncional de dosha no teu plasma. Então, ama pachana, Jimmy, do ponto de vista clínico, não é só você tipo melhorar a língua da pessoa. É você ver que na medida em que você está fazendo esforço de transferir dosha do corpo metabólico para o tubo metabólico, esse portão está funcionando. Ah, o Adriano escreveu, observa que a tripula aumenta muito o cera no meu ouvido e demais excretos como um bom sinal de expurgo. É, e aí você tem que manter o teu Agni funcional durante esse processo. Então, para você tirar dosha do corpo, não adianta você jogar um monte de dosha sobre o tubo metabólico. Você precisa manter o Agni, que é toda a vivência do Panchakarma. É, tira uma carrada, restaura um pouquinho o metabolismo, joga outra carrada. Porque nesse processo, quando o dosha parar dentro do tubo metabólico, não por conta de ama, o teu Agni vai ficar sofrendo com aquilo dali.
O Agni fica num estado meio moribundo, em coma, durante esse processo purgativo. Depois, por isso que a gente precisa fazer o samsara janakrama, que é ressuscitar o Agni. Minimamente é respondido, hoje? Ou ainda estamos ali? Ok. Vamos aí. Quer estudar conosco? Se liga aí na descrição e manda um namastê. Om Namo Bhagavate Vasudevaya Dhanvantaraye Amrita Kalashastaya Sarvamaya Vinashanaya.